pessoal, tudo bom com vocês? Aquele abraço do amigo Edivaldo Pereira. E hoje eu estou tendo o prazer de mais uma vez estar com o meu amigo aqui, meu irmão. Família dele, ele é a esposa, né? Meu amigo Eudes Torre e Desline. Para a gente apresentar a oportunidade de ouro para vocês aqui. Eu vou só virar a câmera aqui, quem vai dar essas informações detalhadas vai ser o meu amigo Eudes Torres. E depois eu dou o prosseguimento a gravação do vídeo mostrando esse lindo lugar para vocês. Pronto, pessoal, estamos aqui no Sítio Alagoinha, né, Edivaldo? Sítio Alagoinha, município de Bom Conselho, Pernambuco, na oportunidade de hoje. Hotel Fazenda, esse espaço aqui, né? Hotel Fazenda Raízes, viu, pessoal? A oportunidade de hoje é em forma de aluguel, né? É uma grande oportunidade, né, que está surgindo hoje para você que gosta de empreender nesse ramo, né, de hotel, viu, pessoal? Nesse ramo de hotel, né, por final de semana, temporada. Então, aqui no canal do nosso amigo Edivaldo Pereira, ele vai estar trazendo para vocês aí todos os detalhes e todas as informações. É muita coisa, pessoal. Aqui a gente está em zona de mata, é muita árvore, muita frutífera, muita água, como vocês vão ver, é muita nascente, né, muitos animais, viu, pessoal? A gente tem aqui vários quartos, né, espaço com piscina, espaço gourmet, com fogão a lenha, né, aquele espaço lá daquele espaço lá que esquenta, qual foi que ela disse? Lareira. Lareira. Eu tinha me fugido da espaço com lareira, viu, pessoal? Um ambiente muito bom, um ambiente rural, aqui pertinho da cidade de Bom Conselho, pertinho aqui também de Rainha Isabel, um clima muito gostoso. Então é isso daí, pessoal, assista aí, né, o vídeo aí do nosso amigo Edivaldo Pereira até o fim. Uma excelente oportunidade, forte abraço, Deus abençoe a todos no nome de Jesus. O empreendimento na qual a gente falou na introdução do vídeo, trata-se desse hotel aqui, né, como já foi falado, Hotel Fazenda, aqui pertinho de Bom Conselho, a 5 quilômetros, né, Eudes, da cidade de Bom Conselho. 5 quilômetros, a esposa dele está gravando também aí. Também, pessoal, tem um acesso também aqui para Rainha Isabel. Se você quiser ir, tem a estrada também. Então, eu estou fazendo aqui essa visão panorâmica daqui de cima. Mas, tanto no canal do Eudes quanto no meu canal, a gente vai mostrar os detalhes, né, Eudes? Tudo para vocês, né? Espaço é muito bom, né? Tem o... É muito lindo. Esse açude aí, com água de minação, nunca seca. Tem muito peixe aí, várias culturas de peixe. Né, aqueles espaços lá cobertos com mesas, né, piscina, área de viveres, né, das galinhas, né? Isso, né? Isso, área de galinheiro ali. Então, 6 quartos. Aquela área gourmet, área da cozinha, né? Muita coisa, viu, pessoal? Isso. E só lembrando, pessoal, que esse espaço aqui é para você que quiser vir morar aqui, viu? É, você vir alugar para você morar, para você ter o próprio sustento daqui, você fazer um investimento aqui, um empreendimento como você desejar. Nesse local, ok? Imagina que você queira colocar um peço que paga aí, você queira fazer uma pousada, vai estar disponível para vocês, ok, minha gente? Então, só a visão aqui panorâmica, a gente vai descer e vai mostrar todos os detalhes para vocês dessa linda pousada rural. Pessoal, tô chegando aqui na entrada, viu, do Hotel Fazenda. É, mostrando para vocês aqui essa entrada linda aqui, né, cheia de plantas. Vocês vão ver o portão aqui de entrada. Na frente já tem o carro do Eudes. Então a gente vai gravando nessa direção aqui e mostrando todos os detalhes para vocês. Entrada, né, das dependências, né, aqui da pousada do Hotel Fazenda Raízes, né, disponível aí para vocês alugar, para você vir fazer o seu empreendimento aqui, que é um lindo lago. Aí você tem uma pontezinha de madeira, coisa linda, né? Então a gente vai adentrando aqui e vai mostrando um detalhe para vocês aqui, essa riqueza, esse lugar maravilhoso que eu fiquei encantada e tenho o prazer de compartilhar com vocês.
Vocês veem a customização aqui, né? A decoração que a proprietária fez aqui. Muito linda aqui, né? Usando aqui esses jatobás, né? Que tem aqui da terra, né? Como aqui é a região da mata. Então dá muito isso. Só lembrando pra vocês, pessoal, que aqui vocês não vão pagar água, viu? Graças a Deus a região aqui é rica em água. Então a água aqui não é problema. Coisa linda. E daqui a pouco eu falo pra vocês o preço. E pra vocês aqui no vídeo. Do aluguel aqui, viu? A gente vai mostrar tudo pra vocês. Que é uma capelinha aqui, ó. E vindo pra cá, que é a entrada, né? A entrada aqui da pousada. A gente vai andando. E à medida que a gente vai andando, vai mostrando pra vocês. Já vão chegando aqui no acesso, né? Direto na pousada. Aqui do lado nós já temos quartos. Daqui a pouco a gente mostra pra vocês os detalhes dos quartos. Aqui embaixo é a parte da piscina, né? Depois eu desço aqui e mostro com riqueza de detalhe pra vocês aí. Essa linda piscina aí. Com essa vista maravilhosa aí pro lago, né? Uma coisa linda. A gente vai andando aqui pra frente. Aqui são quartos, né? Só lembrando que esses quartos aqui, pessoal, são praticamente tudo iguais. Então a gente vai mostrar apenas um, né? Como modelo pra vocês. Ó, coisa linda aqui, os quartos. Vamos passar mais pra esse aqui na frente, ó. E assim a gente vai andando, ó. Quartos. Deixa eu entrar nesse quarto aqui pra mostrar pra vocês. Ó. Coisa bacana aqui, pessoal, ó. Uma maravilha aqui pra vocês fazerem aqui o empreendimento de vocês, né? Eu acredito que quem vier, na verdade, vocês veem que é o quarto com suíte, que quem vier aqui é morar, com certeza vai utilizar como empreendimento, né? Pra gerar receita, gerar renda, e com certeza lucro, né? Porque é ótima oportunidade para vocês, né? Tem muita gente hoje querendo vir para um aconchego desse. E às vezes não tem oportunidade. Vocês estão vendo, estamos mostrando essa oportunidade aqui. É um, deixa eu ver os quartos aqui. Um, dois, três quartos. Ô Edson, quantos quartos? Quatro. Quatro, né? Tem mais um embaixo, né? Isso. Passou aqui na área dos quartos, né? Tá entrando aqui na área de refeitórios, né? Toda a parte de refeitório é a parte de recepção aqui para vocês. Esse espaço lindo aqui. Então vocês veem aqui aconchegante aqui o local, né? Do refeitório com essa vista linda aqui, ó, para piscina, vista para o lago também, vista para o monte ali. Ou seja, um espetáculo esse lugar. Meu amigo Charlânio já tá ali desfrutando, né, meu amigo? Charlânio, você é do canal? Meu canal é Charlânio Moraes e é no ramo imobiliário também. No ramo imobiliário? É, eu tenho uma parceria com o Eudes, né, do canal Eudes Torres Soares. E também trago os imóveis aqui da região do Bom Conselho. Coisa boa, pessoal. Conhecer o canal do meu amigo aí. Então, vocês viram a decoração aqui da... que a proprietária fez aqui desse espaço maravilhoso. Vocês aqui colocaram aqui uns itens de antigos, itens de que não tá mais em uso, mas que hoje é moda, recordação, né? A gente vê que tudo isso daqui fez parte da história dos nossos avós e até da nossa história mesmo, né, isso, pessoal? Então, passando rápido aqui, vocês veem o bom gosto, né, da proprietária desse local. Vamos mostrar essa parte antiga também aqui, que recordar é viver, né? A gente tá passando aqui alguns utensílios antigos aí, balaio, alguns cipós aqui da região, quadros. Mostrando um pouco, né, das coisas daqui antiga, pilão, coisa linda, uns tachos aí. Tudo isso daqui, pessoal, fica tudo, viu? Isso daqui é incluso, isso é pra
você desfrutar e aproveitar, claro, como uma oportunidade, né? Como um empreendimento. Essa parte aqui é a parte de refeitório, pessoal, né, Eudes? É, bem espaçoso, né? Bem espaçoso. A parte do refeitório, muito aconchegante, não é isso? É. Rústico, né? Rústico, né? Mas, claro, com um toque aconchegante. Vou até mostrar aqui. O fogão de lenha, pessoal, ó. Você aí que ama fogão de lenha, com certeza, nesse espaço aqui vai ter um bom fogão de lenha. Eudes vai abrir aqui o forno, né, Eudes? Ó. Um chapa aí, coisa boa. Então tá aí, pessoal. Já tá até a lenha, né, Eudes? Tá a lenha cortadinha aí. Coisa boa, pessoal. E essa é a cozinha rústica aqui. E aqui dentro tem a parte da cozinha mais sofisticada, né? Que precisa, né? Tem aí os eletrônicos, eletrodomésticos, né? Disponível. Fogão industrial. Ali na frente tem um espaço como se fosse com uma adega, né? Eu acho que é uma adega, né? Você pode estar usando também como barzinho, uma adega, né? E uma área de guia de serviço. Muito boa, pessoal. As dependências desse local aqui. Eu fiquei realmente encantado. E não está à venda, mas está disponível para aluguel. Daqui a pouco eu falo o preço para vocês. É, para vocês ficarem sabendo quanto está sendo a pedida aqui. Então, passando essa área aqui, ó. Aqui são a área dos banheiros, né, pessoal? Aqui, deixa eu dar uma passadinha. Aqui é o banheiro feminino, né? O banheiro feminino. Vocês estão vendo aí a parte de lavabo. Muito bom aqui. E vindo pra cá, ó, é a parte dos banheiros masculinos. Vamos dar uma passadinha aqui. Rapidinho. Parte do banheiro masculino. Lavabo. É, ali são os mictórios. Aqui a parte de vasos, né? Isso daí, pessoal. Muito bom. Voltando, a gente vai mostrar mais detalhes desse local. Mostrar por ângulos diferentes aqui pra vocês, ó. Coisa boa. Disponível. Venha, venha, faça. Entre em contato. Os telefones vai ficar aqui na tela pra você entrar em contato tanto comigo, tanto com eles. Pessoal, esse espaço aqui, é, a proprietária nos falou que é a parte de lareira, né? É um cantinho especial aqui, ó. Você que aprecia aí uma boa lareira, né? Você vem aqui, acende, ó. E fica desfrutando, né? Com a sua família na época de frio, né? Tem uma temporada de frio aqui também. E com certeza você vai aproveitar esse espaço aqui muito bem. E claro, além de aproveitar, você vai estar oferecendo, né, como oportunidade para outras pessoas conhecerem. Ok? Ó. Coisa linda. Aqui é uma parte de churrasco, pessoal. Área de churrasqueira aqui. Vocês é churrasqueira. Espeto giratório também tem. Aqui, ó. Churrasqueira linda aqui, ó. Coisa boa. Então eu tô gravando esse vídeo, né, em parceria com o meu amigo Eudes Torres. E é isso. Linda oportunidade para vocês, para dando uma geral aqui, que mais umas mesas aqui, sempre com essa vista maravilhosa para a natureza, né? Daqui a pouco a gente vai descer, eu vou mostrar mais um lago para vocês aqui embaixo. Meu amigo Eudes Torres já tá ali, ó. Pessoal, o espaço aqui é muito bom, viu? Fala, Eudes Torres. Bem ventilado, olha. A gente vai encontrar aqui várias camas, várias redes. É que nem ela disse, né? É, o pessoal quando almoçar, vem aqui tomar vem descansar, deitar, né, Luan? É, com certeza. E nem em todo lugar que a pessoa encontra um ambiente assim, né? Não, não, não. Graças a Deus, eu tava conversando ali que a gente tem encontrado umas raridades, né? É. Encontrar um local como esse. É, é verdade. Pra filmar. É, só pelo prazer de estar aqui já é muito bom, né? Olha o outro lá, olha o outro lá. Tô vendo, pois é, eu já gravei lá o canal. Meu amigo Charlânio. Pois é, pessoal, eu vou dar uma passadinha aqui. Vou descer ali na área da piscina sem cortes para vocês, ok? Já passei aqui na área das peças antigas, né? Record deve viver, uma máquina de costurar aqui. A chaleirinha, com certeza, nossos avós, nossos pais, usufruíram muito, né? Desses utensílios aqui que hoje está na lembrança, né? Então, Record deve viver. Passa por aqui, ó, várias mesas, viu, pessoal?
várias mesas. Eu acho que eu contei mais de 10 mesas aqui. Tem muita mesa disponível aqui. Ó, coisa boa demais aqui. Chique. Então, vamos passando por aqui, mostrando pra vocês. E agora, pessoal, a gente vai descer aqui na área da piscina, né? Vou mostrar pra vocês bem de pertinho aqui. Essa área é tão importante desse ambiente, né? Que é a piscina, né? Quem não gosta de piscina? Quem não gosta de se refrescar? Então você vai ter a oportunidade de estar oferecendo aí, de estar fazendo a sua divulgação, de estar fazendo a sua propaganda. Dizer, pessoal, venham, né? Tem muita gente que gosta de piscina. Tem piscina para adulto, tem piscina para criança. Então, com certeza, é uma boa oportunidade, viu? E sempre, pessoal, destacando, a natureza é muito imponente, né, nesse lugar. Todos os locais que você vai, a natureza tá presente, né? Então, aqui tem uma linda cascata, né? Um pote em cima. Aqui em cima é a parte dos quartos, né, pessoal? Ali que eu mostrei pra vocês, ó, passando por aqui. Agora na área da piscina, ali tem as cadeiras pra você ficar à vontade. Ô, rapaz, que piscina boa, hein? Aqui, com certeza, é a área de apoio, né? Pra piscina. Também tem quarto ali também. Tem um quarto 6 ali. Tem um número ali. E é isso, ó. Criatividade aqui, ó. Coisa boa. Pois é, pessoal. Coisa top. Oportunidade extra. Que dificilmente a gente encontra um local desse pra gravar. Tão lindo como a gente tá gravando aqui pra vocês. A gente vai mostrar sem corte também aqui a parte da piscina, né? E dar um giro por lá pra gente chegar bem pertinho, né? Do lago aqui. E mostrar essa natureza, essas flores. Tudo de pertinho. Eu vou, na verdade, vou subir aqui no hotel, né? Voltando, não vou gravar, mas vou dar um giro por lá e já vou sair ali já. Como eu tinha falado pra vocês, eu vim aqui pra essa parte do refeitório, né? Pra gente mostrar essa parte aqui do lago. Rapidinho pra vocês aqui. Ó, pessoal, que vista maravilhosa, hein? De repente você tá aí fazendo suas refeições aqui, ó. E em meio a essa natureza maravilhosa, né? Vou mostrar o lago pra vocês aqui. Já vou finalizar esse vídeo com vocês. Ó, frutíferas aqui, ó. Uma jaca. Só da boa aqui. Neste tempo tá caindo manga aqui. Dentro do lago. Então, uma parte de... Essa parte de playground, né? Pra criança. Acho que é essa palavra. Aqui temos uma palmeira. E a jaca aqui, ó. Coisa linda, ó. Tem mais ali em cima. Então, esse passo aqui, pessoal, você pode estar aproveitando para fazer um persipague, não é isso? Então, tem toda essa área aqui, que eu vou dar um giro rapidinho aqui para mostrar para vocês. É uma área para você fazer o seu churrasco aqui, que parece que não sai. Fazer o seu churrasco, né? Pegar o peixe aqui, ó. E já trazer para as mesas, né, pessoal? Então, tem esse espaço aqui, todinho. Lembrando que ele iniciou de lá de cima, né? Então, vem por aqui, ó. Coisa bacana. Então, você pescando aqui, ó. Coisa boa. Pegando o peixinho e já assando aí. Então, a gente vai dar um giro aqui por aqui, rapidinho. Pra gente encerrar esse vídeo com vocês. Passar pela beira desse lago, né? Vale a pena mostrar pra vocês, né? Ó. Coisa linda aí, pessoal. Tem até um pique-rede ali. Então, esse lago aqui é uma maravilha, né? Tá um pouco escuro, então não tem tanta claridade, mas tá dando pra vocês verem. Então veja que espetáculo, né? Os banquinhos aqui, ó, feito de cimento, pra você sentar, pescar. E claro, você ter uma oportunidade pra você empreender, né? Pra você adquirir uma renda aqui na nossa região. Então tá aí uma linda orquídea, ó. Coisa linda. E é isso, pessoal. Essa oportunidade de hoje aí. Eu vou chamar o Edstor aqui, a área da piscina, né? Chamar o Edstor pra encerrar comigo esse vídeo. E falar pra vocês agora do preço. Tudo certinho para as pessoas entrarem em contato. Só lembrando que aqui também tem área de criação, né? De galinha. Tem baias aí, ó, do outro lado pra você tá criando galinha. Vou mostrar pra vocês aqui as galinhas. Olha lá, as galinhas. Ó, uma área de
área de lazer, né? Aqui, ó. Olha a vista aí do lago aí. Coisa linda, ó. O lago, uma vista pro hotel. Pessoal, então, encerrando aqui esse vídeo, chamei meu amigo Eudes Torres, que tava ali descansando, né, meu amigo? Tava na rede ali, a proprietária deu um picolézinho pra gente. Aproveitando aqui os últimos minutos, né? É. Desfrutando desse lugar, pessoal, que em breve a gente tem certeza que vai vir alguém por aqui, né? Ah, muito bom para empreender aqui o espaço. Com certeza. Aqui. Já prontinho de tudo, né? É assim. Com certeza vai ter clientes fiéis para aqui. Com certeza. Só lembrando para vocês, pessoal, vou deixar os telefones aqui no disponível para vocês, vai estar aparecendo aqui na tela. A pedida aqui, a pedida não, o preço, né? Aqui. R$5.000 o aluguel. R$5.000, pessoal, o aluguel. Eu disse, não é caro. Eu fiz a divisão, dá uma média de 160 por dia. Quer dizer, você apura tranquilo, tranquilo. Com certeza, porque vai ter várias opções de explorar isso daqui, não é? É. Tanto na parte de pesca e pague, né? Restaurante. Restaurante. Pousada, né? A com pessoa certeza. Passar uma diária, ou final de semana, ou temporada, né? Tem 6 quartos. Pertinho da cidade. Suíte, é muito bom. Pertinho da cidade, uma ótima região, pessoal. Uma região de mata, viu? A região típica da região da rede onde mora, né? É. Muita fartura de água aqui. Passa uma férias, né, Eduardo? Passa muito férias, com você certeza. Descansar, espaço para você ler, né? Isso. E nós que somos, sempre estamos gravando, vamos ter o prazer de estar indicando, espaço, né? Espaço, um local para desse, família, para criança, pra quem quiser vir para cá. Não é isso, pessoal? Então, R$5.000 aqui para você entrar em contato. A gente vai deixar o telefone aqui. E é isso. Eudes, obrigado aí pela oportunidade mais uma vez de estar junto. Sempre estamos juntos, sempre as pessoal, ordens. Por favor, quem tiver até agora no vídeo, conheça o canal de Eudes Torres. Meu amigo Eudes Torres está sempre postando as melhores oportunidades. Os melhores imóveis, os melhores preços. Facilidade de pagamento. E hoje, na verdade, a sua esposa também já está no ramo, também, não é isso? Minha esposa, o Sherlane. O Sherlane também, isso. E de vez em quando a gente dá uma passadinha, fazer uma parceria e grava junto, não é isso? É isso aí. Um abraço, minha gente. Forte abraço, pessoal. Valeu.